veja só ele começa aqui no começo com os pialados e depois ele vai ter cinco cantadas cinco cantadas de tio joão pedro boi lembrando que de canto para canto nessa primeira nesse primeiro módulo tá ficando aqui em média dois segundos depois das cinco cantadas ele fica três segundos e começa a virada aí vai tocar três viradas aqui nesse espaço. E de virada para virada, o espaço muda. Fica 10 segundos de virada para virada, tocando três, depois das três cantadas de virada, vai ter aqui 12 segundos e inicia mais uma vez o tio João Pedro Boi. Só que agora nós temos aqui 10 virada de tio João Pedro Boi. Vai prestando atenção para vocês entender como foi esse projeto aqui. Aí depois de 10 cantadas de tio João Pedro Boi, vai ter cinco cantadas de virada. Aí agora, depois dessas cinco cantadas de virada, vai ter aqui, presta atenção para vocês entender tem aqui 5 minutos, ou 4 e 54, 5 minutos de é, intervalo de pausa. Depois que terminar esses 5 minutos, vai ter novamente a sequência do mesmo padrão. Ela se repete duas vezes essa mesma sequência nesse, nesse período. E depois que essa sequência ela toca novamente, fica mais uma vez 5 minutos aqui de pausa. Inscreva-se no canal se você não é inscrito ainda, e nos vemos num próximo vídeo.